Bem, aí que temos esse termo que você pode ter ouvido também. Um algoritmo, que é apenas instruções passo a passo para resolver algum problema no mundo dos computadores através de software. Quando você escreve software, também conhecido como programas, você está implementando um ou mais algoritmos, um ou mais conjuntos de instruções para resolver algum problema. E talvez você esteja usando essa linguagem ou aquela. Mas no final do dia, não importa a linguagem que você usa, o computador vai representar o que você digita usando apenas zeros e uns. Então, o que pode ser um algoritmo? Hoje em dia, você pode usar seu telefone para fazer chamadas ou enviar textos ou e-mails e, portanto, você tem um monte de contatos em seu catálogo de endereços. Hoje em dia, claro, isso é muito digital, mas seja no iOS ou no Android, ou similares, você pode ter um monte de nomes, bem como números e e-mails e coisas assim. Você pode ter o hábito de percorrer em seu telefone todos esses nomes para encontrar a pessoa para quem deseja ligar. Provavelmente é classificado alfabeticamente por nome ou sobrenome, de A a Z ou algum outro símbolo. Isso é francamente o mesmo que costumávamos fazer na minha época do CS50, quando apenas usávamos um livro físico. Neste livro físico pode haver um monte de nomes ordenados alfabeticamente da esquerda para a direita, correspondendo a um monte de números. Então, suponha que nesta velha lista telefônica de Harvard queremos procurar por John Harvard. Podemos, é claro, começar simplesmente no início aqui, olhando para uma página de cada vez. E isso é um algoritmo. Isso é literalmente passo a passo procurando a solução para este problema. Neste sentido, se John Harvard está na lista telefônica, esse algoritmo está correto ao ir página por página, você diria? Sim, se John Harvard estiver na lista telefônica, obviamente ou eventualmente chegaria a ele. Então é isso que queremos dizer com correto. É eficiente? Você diria que é bem projetado? Isso vai levar uma eternidade, mesmo que apenas para chegar aos J's ou aos H's, dependendo de como essa coisa é classificada. Deixe-me ir um pouco mais rápido. Vou começar com duas páginas de cada vez. 2, 4, 6, 8, 10, 12 e assim por diante. Parece mais rápido. É mais rápido. E está correto? Ok, por que não está correto? Sim? Exatamente. Se eu começar com um número ímpar de páginas e eu estiver indo duas de cada vez, eu posso perder páginas no meio. E se, assim, eu concluir que, quando eu chegar ao fim do livro não havia John Harvard, eu poderia ter apenas errado. Este seria novamente um desses bugs. Mas, se eu esforçar um pouco mais, sinto que há uma solução. Não precisamos descartar completamente esse algoritmo. Acho que provavelmente podemos ir mais ou menos duas vezes mais rápido ainda. Mas o que devemos fazer em vez disso para consertar? Sim, lá atrás. Bom, então eu acho que muitos de nós, se usarmos mais essa tecnologia dos dias de hoje, podemos ir mais ou menos para o meio da lista telefônica para começar. E agora estou olhando, estou procurando por J, assumindo o primeiro nome, J Harvard. E parece que estou na seção M. Então, só para ser claro, o que devo fazer a seguir? Ok, presumivelmente, John Harvard estaria à esquerda disso. Então, aqui está uma oportunidade de figurativa e literalmente rasgar esse problema específico pela metade. Jogar metade do problema fora. Na verdade, é muito fácil você fizer dessa maneira. Assim, seria mais difícil. Mas agora eu apenas diminui o tamanho desse problema realmente pela metade. Então, se eu comecei com 1000 páginas de números de telefones e nomes, agora estou com 500. E não encontramos John Harvard, mas descartamos uma grande parte do problema. E acho que está correto, porque se J está à esquerda de M, é claro, ele definitivamente não vai estar lá. Acho que se eu repetir isso novamente, dividindo, aqui eu poderia ter ido um pouco longe demais. Agora estou na seção E. Então, deixe-me rasgar o problema ao meio novamente. Jogar mais 250 páginas fora. E novamente, repetir, dividindo, dividindo, até que finalmente, presumivelmente, eu acabo com uma página de uma lista telefônica na qual o nome John Harvard está ou não está. Mas, por causa do algoritmo que você propôs, passo a passo, eu sei que ele não está em nada que eu descartei. Tão dramático como fizemos aqui, na verdade, é apenas aproveitar essa intuição humana muito boa. De fato, é disso que se trata a programação também. Não se trata de apenas um mundo completamente novo, mas realmente apenas aproveitar a intuição e as ideias que você já pode ter e usar naturalmente. Mas aprender a expressá-las agora de uma forma mais sucinta, mais precisa, usando coisas chamadas linguagens de programação. Porque um algoritmo como esse é melhor que, em última análise, apenas seguir com o primeiro ou mesmo o segundo e talvez fazer de novo para verificar essas páginas pares?